Estamos muito, muito felizes, né, por estar aqui para fazer a festa com o pessoal. Clã militar aqui acima de tudo. E vamos fazer a festa com todo o people. Sempre um mambo nice, uma tortura daquelas que é, tá vendo? Essa crise vai me matar, me matar. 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 Qual é a sensação de ser o vencedor do concurso de cultura geral? A sensação é de muita felicidade. Dizer que não foi fácil participar neste concurso que teve início no mês de julho. Dizer que a preparação, já desde que eu tive conhecimento que haveria um concurso de gênero, foi mesmo árduo. Tive que voltar a buscar todo o conhecimento nos livros, um conhecimento que eu já tinha, mas que digo que andou meio adormecido, mas que sempre esteve comigo. Foram vários livros, foram vários jornais consultados e como é algo que eu já tenho de cultura, está sempre a assistir telejornais e outras fontes de informações. Digo que a preparação foi boa, decorreu sem sobressaltos. Como é que é o feedback do público com o Serenata da Associação? Olha, o feedback tem sido muito positivo, uma vez que é uma camada bem mais jovem do que a habitual, né? E por mais incrível que pareça, é o público que mais consome também as músicas, os artistas, a vida dos artistas, não é apenas o trabalho artístico dos artistas. Desculpa a redundância, mas esse pessoal acolhe muito as músicas, tem cantado com aquele furor, com aquela nostalgia, you know, e tem sido muito fixe. Muito. Eu sou teu, somente teu, não te trocarei por ninguém, não. Jamais, jamais. Mascarado, como é que é para ti participar nesse festival? É bom, porque eu fiquei um tempo a priorizar outras coisas fora do ramo musical e nesta fase que estou a promover a música Saída Velha, cantar para as massas do colégio, não há melhor coisa do que isso. Estou aqui com a TRX, um dos grupos convidados para o Festival Intercolegial. Então, TRX, como é que está a ser para vocês participar desse evento? Está a ser bom, vamos ter uma boa experiência, tenho certeza absoluta, está cheio. Vamos ver como é que vai ser, o que vai acontecer. Como é que vocês receberam o convite da organização para participar desse evento? O organizador entrou em contato com a nossa gente e foi feita a negociação. Estamos aqui. E o que é que nós podemos esperar hoje da TRX? Muito terror. Estou muito feliz por aqui estar e espero que corra tudo bem no palco. O que é que hoje podemos esperar da Eva Rapidiva? A minha música, basicamente, a minha atitude, aquilo que eu costumo dar sempre no palco, nos concertos. Eu espero também que o público esteja comigo e que a gente possa fazer uma festa bonita enquanto estiver no palco. Camisinhas escondidas no teu tablier, assim que és no combate contra. Queria dar-nos outra chance, mas eu tenho medo. Continuar no mato, luto a chorar no erro. Boa noite, oi amores. Como é que está a ser para Jojo atuar aqui em Angola? Olha, está sendo maravilhoso. Estou muito feliz pela recepção, pelo carinho. E só tenho a agradecer. Como é que é para vocês atuar nesse festival? Como é que é? Isso é pá, nós não podemos revelar, não é? Isso é com o Jacinto, já é a melhor pessoa para explicar, não é? O que é que o público pode esperar hoje de vocês? É muita, muita emoção, é bastante garra e energia, né? Porque na verdade nós viemos para fazer a festa com eles, né? E de certeza tudo de bom, né? E sei que o pessoal vai gostar daquilo que a gente vai apresentar. Olha, é uma experiência que
já não é nova para mim, porque eu apresento o Festival Intercolegial já há uns anos e para mim é muito bom levar a alegria e a emoção às pessoas da mesma forma como eu percebo. Neste ano temos mudanças, estamos aqui na Arena do Quilamba com 20 mil pessoas, algumas a chegarem, outras a saírem, mas a maioria a se sentar. É muito bom a organização e tudo o resto. Como é que está a ser organizar o Festival dessa dimensão? Está a ser positivo. Não foi nada fácil no princípio, mas o mais importante é isso que estamos a ver aqui, essa moldura humana. Os estudantes aqui presentes e a participarem desse festival. Então, para nós está a ser positivo. Mas em cima o massa da pepuca tá. Quando a gente passa, é muito fumo. Faça o hashtag do cigarro. Planta corda, mas tem lugar. Fica sem desistência.